Déjà vu. Já tenho grava o motor, amiguinho, já botou o canhão. Tchau, mano, tô louco. Top, mano. Não andreias, hein, maninho. A puta de fumaça, ele ficou escuro aqui, chegou de noite, amiguinho. Ficou de noite, mano. Locomotiva, amiguinho. Locomotiva. Do aço mesmo. O Gilberto, o fotógrafo, põe a cabeça. Pra aqui. Uma máquina do aço, amiguinho. Ganhou um da top. Vem pra cá agora. Vem pra cá. Vira tudo. Vamos, já apagou.